Oi, gente. Bora comer moranguinhos do amor. Eu vou no final da nota. Eu já comi, só que eu quero gravar um vídeo mostrando como eu comi. Misericórdia. Tá difícil aqui, hein? Cadê a mamãe aqui? Vixe! Faça seu vídeo, mulher. Ai. Misericórdia, cadê o morango? Tem várias camadas do açúcar ou galáxia. E vem com um recheio que é bem gostoso. A segunda mordida aí vem o morango. Quer ver? Hum. Hum. Minha mãe, sabe quantos ela trouxe? Ai, ela trouxe, mas não foi um, nem foi dois, nem foi três, nem foi quatro, nem foi cinco. Foi 6. Muito gostoso. Eu já terminei. Eu vou guardar. Ele tem muita camada. Então foi isso, gente. A nota vai ser 9. É porque é muito açúcar e também o morango é muito bom.